Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando com vocês é o Marcos Emílio, criador do canal, o desenhista favorito de vocês, eu acho, né? Bem galera, eu tô aqui só pra contar uma breve história do que aconteceu comigo nesse fim de ano. No dia 20 de dezembro, meu computador deu pau, sim, deu aquele famoso problema da tela azul. E foi um negócio que me pegou muito de surpresa, sabe? Me pegou muito de. Cara, eu não esperava por isso, foi do nada isso. Meu PC nunca tinha dado esse problema, né? Mas enfim. Então, eu queria dizer que eu tava planejando aqui no canal um especial de Natal. Já tinha uma parte gravada, enfim, não consegui postar porque meu PC ficou no conserto nesse meio tempo, entre o dia 20 e o dia 25, 26. Então, eu não consegui postar nessa data. Eu achei, pô, não faz sentido postar um especial de Natal depois que o Natal já passou, né? Porque meu plano era postar no dia 25. Então não fazia sentido pegar esse arquivo agora e postar agora no canal. Então eu vou guardar esse arquivo e vou postar em meados de janeiro, fevereiro, porque é um vídeo que ficou meio grande. Então galera, e por isso eu não consegui postar aqui esse especial de Natal, porque enfim, eu tô falando, fazendo esse áudiozinho rapidinho porque teve gente que veio me perguntar e tudo mais. Então é isso galera, desculpa aí, minha vida é complicada, né? E esse vídeo aqui é o último vídeo do ano, sim. E eu tenho outras coisinhas para falar também. Eu queria agradecer vocês por cada comentário, cada curtida, cada like que vocês deixaram aqui nos meus vídeos. Cada coisinha já me ajuda muito e se torna muito especial para mim. Então é isso, galera. Obrigado. E espero que 2019 seja um ano incrível para todos nós. E enfim, espero que muita gente também chegue aqui no canal que conheça o meu trabalho. E espero que 2019 seja o ano. 2019 vai ser muito especial, tenho certeza. Então, galera, é isso. Eu queria agradecer vocês por todo esse engajamento que tivemos esse ano. E que 2019 continue e aumente, claro. Então, sempre que buscar crescer. Então, é isso, galera. Obrigado por tudo e que venha 2019. E é isso. Vou deixar vocês aí com o vídeo agora porque eu tô falando demais. Enfim, galera, aproveitem o vídeo aí. E é isso. Falou!